discover. Hey, sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Oh,
wish I could relive every single word. We've taken different paths and traveled different roads. I know we'll always end up on the same one when we're old. And when you're in the trenches and you're under fire, I will cover you. If I was dying on my knees, you would be the one to rescue me. And if you were drowned at sea, I'd give you my lungs so you could breathe. I've got you, brother. I've got you, brother. I've got you, brother. I've got you, brother. Oh, brother, we can go deeper than the ink beneath the skin of our tattoos. No, we don't share the same blood. You're my brother and I love you, that's the truth. We're living different lives, heaven only knows. If we'll make it back with all our fingers and our toes. 5 years, 20 years, come back, we'll always be the same. If I was dying on my knees, you would be the one to rescue me. And if you were drowned at sea, I'd give you my lungs so you could breathe. I've got you, brother. I've got you, brother. And if we don't struggle, say goodbye on a dying day, because I've got you, brother. I've got you, brother. I've got you, brother. I've got you, brother. If I was dead, yeah.
Nayi! Nayi! Ta! Ata, Nayi! Ata! É que é, pessoal. Bora lá então começar isto. Obrigadinho a quem está aí desse lado. Eu não sei se vocês me estão a ouvir bem. Não sei como é que está o volume nem nada disso. Vamos lá ver se eu sei mexer nisto. Isto é bué da maluco. Cada analógico controla um. Vai ser bonito isto. Vamos lá. Cada analógico controla um irmão. Acho eu, acho que é, exato. Então, este agarra aqui e este agora aqui. Olha, pronto. Um puzzle. Já começou bem. Aí, puxar aqui. Ah, isto foi fácil. Ata! Ata! Não, agarra. Ia! Sim. Da! Ia! Quê? Até não ajudas? Ah. Ok, para aqui, yeah. Ah, já percebi. Nice. Para isto. Preciso dos dois. Isto tem de subir também. Então. Ah, já percebi. Está aqui a corda. Isso. Ok. Ah, bora lá. Puxa. Então, manda mais. Que passa? Ah, copilha fraca no comando. Ou é o sinal? Deixa eu pôr isto mais para aqui.
A ver se agora vai. Ei, a Ana também, já está usando. Já foi outra vez. Sabes que este comando já tem uns aninhos. Até logo, Ana, bom treino. Aqui também não se aprende grande coisa. What? Não, então a gente vai salvá-lo, acho eu. Acho que a história é essa. A gente agora vai buscar um remédio, uma planta qualquer, acho eu, para curar o nosso pai. Um treino, não é? Então não ias treinar. Foi o que tu disseste. Ou ele ia mal? Não. Boa, Crash Bandicoot é bem bacana. E agora é bem pronto. Para aqui. Isto é muito atrofiante. Os analógicos. What? O que é que se passa? O que foi? Deixa passar? Oh, e então? Uma brilhaitada. Atina! Oda, when Hadi? Nada. Não? Umba! Tá bem, pronto. Não dá, não dá. Vamos à volta. Ui! Ei! Naí! Na! Mafi! Isa da! Ia da! Na, Mafi! Padi na! Tabi, Ana! Bisayen! Aí ele não sabe nadar? Mata! Fale lá! Ou tem medo? Que mamãe morreu, acho eu. Será que é isso? Ah, ok. Vai levá-lo. Nice. Já passou. Atta! Me la patrulha! Ah! Aí atta! Ei, atta nos. Ei, que mal onda! Tá tudo contra a gente? Aqui é a ponte. Yeah, não tem nada. Para aqui. Opa! Isso. Salta.
já percebi. Ei, Nai! Já estou a ir. Só. Então. Só. Dá-me escapar qualquer coisa. Ei, Nai! Ah, já. Está. Quero ver quando eu precisar de ser mais rápido e começar a baralhar os irmãos e o caraças. Como é que é? Old? Atá! Atá! Ah, yeah. Dá para rodar a câmera. Fixe. Vou falar com ele. Ah, tem de deixar o dedo. Não, faz nada. E se for este? Também não faz nada. Ok. Então, não é nada isto. Alto, para cima. É por aqui. Olha, já parti aquilo. Bem, já ia a vizinha nervosa. Partiram mais vasos. Estes miúdos. Partem tudo. Bora. Já, já. Ui. Ei, Nai! Tá aqui, já cheguei. Olha, vem o gajo. Aí, a sério. Machinada. Vá, bora. Não passas, mas ele passa. Yeah. Então. Aqui. Foi, Gê. Ah, pois é. Não, David, isto é family friendly. Será que é para aqui? Não. Tá. Por aqui. Estás com medo? Olha ele cheio de medo. Então. Mibo da Mibo! Ila lá! Como é que é, seu Walter? Essa saúde. Estás melhor? Pronto, já chega. Coitado do homem também. Não podemos ser bully. Não dá, não dá para ajudar. Só dá para gozar com ele. É bem feito. Estava armado em rufia. Bem, não é para aqui. Está fechado. É melhor ir o pequeno à frente, que o grande corre muito. Ah tá. Brinca, David, tem aqui a Barbie instalada. Barbie a exploradora.
Mi Buddha? Diz que aquilo ainda é pior que o Crash. Olha um gatinho. Mi Buddha? Oh, Ana, olha um gatinho. Onde é que está a Ana? Ainda bem, sou alta. Isso é que é preciso. Saúde. Lila e Mibu? Olha que fofo. Lila. Pronto, já chega. Olha lá antes que o velhote morre. Olha, isto é Pitou. Pitou com qualquer coisa aqui. Ah, oh, Cross. Obrigado pelo follow, Cross. Grande abraço. Vem, para aqui. Olha, está a dormir. Ei, Ah, não. Opa, a dormir no serviço? O que é isso? Não? E o pequeno? Será que dá? Tá bom. Acho que cada um tem a sua personalidade. Eita. Anna, when Hardy? Pronto, ligadinho. Ao menos aqui não se paga portagem. Se fosse em Portugal já está para aí 5 euros. Só de scooters. Oh caraças, lá vai o comando outra vez. Tenho por aqui um bocado de fita cola. Fita cola nisto. Olá. Diana. Ok. Final. E ele? Aí vai tudo barrer? Ai não, pera. Isso faz truques. Tá bom. Até logo. Até logo, Dona Bina. Beijinhos à família. Ele também. Ele está a barrer a areia. Isto é só areia? Está a barrer o pó para onde? Oh, valha-me Deus. Ele vai estar ali a vida toda. A barrer isto. Hello? Atá! Não, este aqui. Ah, oh, tirou-lhe a bola. Espera aí, dá para jogar. Vai, vai, vai. Oh, falhei. Vai, vai, vai. Caraças. Será que tem um achievement? Deixa eu ver. Tira. Oh, e então? Calma, agora tenho de acertar. Oi. Oh, então, não dá. Vem. Oh, tá quieto. Vem. Daqui? Deixa eu ver se aqui dá. Ui! Yeah! 3 points! Agora sou eu. Sou eu. Oh, então. Sai. Oh, tá bem. Esquece. Não comem a sopa. Será que é por aqui? Não. Dá para ir por ali também. Oh, é igual. É a mesma coisa. Yep. É igual. Esquivo. Yeah. Yeah.
Ta. Da. Ta. Ok, vai lá. Fuck it. Fuck it, Nuno. Ona. Da, da, ia. Mal disposto. Há sempre um bizinho assim, mal disposto. Ai, caralho. Tá bom. E pronto. Espera aí. A cena aqui embaixo. Ei, Naya! Ei, Nai! Jesus, eu baralho os comandos todos. Olha, okay. Este é artista. Pô, está bem bacana o jogo. Já chega. E este? Este o que é que faz? Este vai fazer as neiras, não? Este é artista. Ok. Ia, peraí. Ih, Jesus. Os gajos estão trocados. Deixa eu pôr um ele deste lado, senão eu vou-me baralhar todo. Olha, este já. Oda, when Hadi? Ah, ele lá sabe onde é que é. Ele nem sabe como é que há de ir para casa. Oh, lá está abaixo. Ah, caraças. Isso. Ai, caraças. Mais. Ah, por aqui é para. Não. Ya! Ya! Ya, está mesmo bonito o jogo. Olá. Prontos. Já vai dar cegada. Não, não, não. Sobe, sobe. Então. Estás maluco? Espera aí. Por aqui. Vai, vai, vai. Isso. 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 Vai, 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 vai. Boa. E agora? Não sei o que é melhor, se é este ir por aqui. Se é este ir por. É por aqui, siga. Boa, vai, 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 vai. Sobe, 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 sobe. Siga. Vai, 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 vai. Ui, não, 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 não. Caraca, que sorte. Olha, a cross abriu o teclado. Que passa, cross? Pensei que era só os assentos, afinal. Ih, já estão trocados. Caraças. Já tenho os bonecos trocados outra vez. Yeah. Ui, dá para ir por baixo. Caga nisso. Não, não, não. Assim, pronto. Assim está certo. Um à esquerda, outro à direita, senão vai ser uma confusão. Ok, já sei. Vou puxar aqui.
cada analógico controla um. E depois tem o left trigger, é a ação de um, e o right trigger é a ação do outro. Cada um tem uma ação em cada cena que é para fazer. Só que um é o direito, outro é o esquerdo, e eu às vezes tenho os trocados. E é uma confusão do caraças. Fica tudo invertido, é uma confusão, nem é bom. Não há de ser nada. Sol. Isso. Não sei como é que a gente consegue. Isso. Será que dá para subir aqui? Olha, coelhos. Eu já sou meio atrofiado. Então, com os comandos trocados, valha-me Deus. Olha. Be free! Pois, já fizeste asneiras, não é? Lá se foi o papagaio. Os papagaios são caros, cara. Peraí, este corno. Olha, não era o. O Cortês tinha aqui um. Um ratinho, olha, está aqui uma roda para ele. Olha a Cross. Está-se a sentir mal, só pode. Com os assentos. Ai, caras. Tudo bem. Este passa, ok. E agora? Pois, mas eu. Como é que eu saio daqui agora? Oh, que caras. Pronto. Eu vou empancar já aqui, queres ver? Ah, já percebi. Já percebi, já percebi, já percebi, já percebi. Já percebi, já percebi. Tenho de empurrar as ovelhas, não é? Vai aqui para cima, será? Já percebi. Não? Então. Estou a perceber. O que é para fazer? Espera aí. Então é ao contrário. Deve ser o outro irmão. Ai. Caraças. Anda, corre. O outro irmão, este sai, entras tu. Isso, corre. E agora este. Enxota as ovelhas para aqui. Não? É isso. Tinha de ser com este irmão. Porque o outro só lhe fazia festinhas. Não. Não, deixa. Ai, deixa de estar aí. Será que se eu parar a ponta levanta? Ai, caras. Olha, boa. Então. Vou ser mais para aqui. Mais para aqui assim, se calhar. Será que já dá? Não, não dá, não dá, não dá, não dá, não dá. Já percebi. Tem de as pôr todas deste lado. E esperar que elas voltem para lá. Que elas vão voltar para lá. Esquece. Deixa de estar aí. Acá. Elas voltam para trás. Está quieto. Deixa aí. Cá. Está quieto. Anda cá. Já está? Não. Ah, não. Não está. Não está. Oh, que caras. Opa. Uma. Tu também. Opa. Para aqui. Anda. Xô.
Aqui. Tu também. Opa, aqui. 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 Aqui também. Ah, elas ficam. Pensei que elas saíam. Já tá. Então. Oh. Já estava. Uma ovelha. Duas ovelhas. Tá. Três ovelhas. Da cá. Ah, que caraças. Já estou a bater mal. Tá, então, não. Peraí, tem mais ovelhas ali? Não, oi, já estou a bater mal com isto. Ai, o caraças. Ia, ia. Ora bem, opa. Está à espera de azear aqui. Está aqui. Uma ovelha. Duas ovelhas. Tá. Três ovelhas. Três ovelhas. Faltou uma. Onde é que está a outra? Aqui. Vais, anda cá. Está aqui. Prontos. Tá. Quatro ovelhas. Certo? Não, não dá. Está a ver. Não pode ser. Está-me a falhar qualquer coisa aqui. Ah, pois está. Queres ver? Queres ver que era isto? Tinha a falar aqui com o... King? When Hadi? Consigo, estou por lá as quatro ovelhas e mesmo assim não dá. Como é que é? Colocar a ovelha na roda? Será? Não. Será que dá? Pronto, já. Estou apressado, stop. Não é nada disto. Espera aí. Dá? Dá para pôr a ovelha, não? Será? Não pode ser. Elas não correm. Eu não acredito nisto. Prontos. Um ponto para o Sr. Nelson. Será que vou pôr outra? Deixa eu ver. Como é que me ia lembrar que as ovelhas iam começar a correr? Olha, duas. Uma em cima da outra. Ah, caga nisso. Pronto. Então não fazia sentido pôr as ovelhas, tipo, a fazer peso na ponte. Não fazia mais sentido. Pôr as ovelhas a correr na roda. Oh, velho, meu Deus. Ia estar aí 5 horas, até me lembrar dessa. E, por aqui não. Não, já tenho os bonecos trocados. Mas, aqui, sim. Ui. Olha o cão lá embaixo. Nossa, não, eu não sei que link é esse, mas espero que não seja um clipe.
Okay. What? Quem é que está a chorar? Oh, valha-me Deus, olha. O que é isto? Hello. Hey, Maro. Yeah, este é amigo. Maro, when are da? Nice. Agora fizemos amigo. Só? Da, yeah. Olha o caldeirão do Bennett Foddy, olha aqui. Será que tem alguma coisa para apanhar aqui? Nope. Olha, o gajo tem duas camas, mas mora sozinho. Deve ser tipo para alugar ou assim. E não deve ser barato com esta vista. Ok, bora lá. É atrás dele. Yep. What? Olha, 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 então. Ai! Quem? Elucida-me que eu agora não... Estás a falar de quem, Balto? Que a grande volta que ele foi dar. Para aqui. Yeah. Um. O gajo está a ajudar. Nice. Já estou. Não. Oh, graças. Ok. Ah, tem de deixar agarrado. Yeah. Adeus. Obrigadinho. E prontos. Vai cada um. Ui, caraças, está aqui tudo. Sobe. Vai, então. Isso. Ei, ei, caraças. Ok. Está aqui. Hello again. Atá. Será que está tipo para subir para cima dele? Não. Ei, a sério? Ok, para cima. E agora? Para aqui? Já, yeah, para cima. Já percebi. Graças. Ok. Olha o gajo, campeão. Campeão da escalada. Pois é, era aí, só que eu caí. Mas está tudo bem. Oi, então. Oi. Caraças. Deixa este primeiro. Ah, ok. Já está. Já percebi. Ya? Ata!
aqui. Dá para saltar. Aí, cabruto. Aí, vai. Aí está. Um. Próximo. Ainda vai, mas é botar isto tudo abaixo. Oh, caraças. Ui, sobe. Ah, caralho. Isso. Cop action game away out went on an uncensored tirade about the award shows after those. But you must talk a bit more about this project. Não sabia, mas qual foi o stress? Sei que o gajo vendeu o jogo dele à força toda, aquilo foi um. O gajo está mesmo empolgado com o way out. E parece que está um jogo fixe. É por causa que é dos indie games e isso, não é? Pay to win e essa merda. Yeah, é isso. Para baixo. Ih, mas ele não tem medo de água, não é? Só. Já. Yeah. Só para cima dele. Ei, está mesmo bonito o jogo. E já tem os aninhos. Mas mesmo assim está. Está bacana. Qual a way out? Parece que está engraçada a ideia do jogo. Não, o ogre é amigo. Passa. Passas tu, né? Yeah. Dá aqui a manivela. Ok. Siga. Ah, estou a apanhar um jeito. Ui, do nada. O way out também é tipo o mesmo sistema de gameplay. É, acho que um analógico controla. Acho eu. Pelo menos se estivesse a jogar sozinho. Não sei como é que funciona aquilo. Mas é tipo o mesmo sistema de jogo. Mas que deve ser giro jogar em co-op. Com mais alguém. Este é mesmo bacana. Que é coisa que este não dá. Este é mesmo tipo. Controla os dois, mas acho que não dá para jogar com dois jogadores. É só um. Enquanto com o way out acho que vai dar para dois. Está bacana. É como o Kane Lynch que eu queria trazer, que nunca joguei. Também dá para jogar assim em co-op. Isto vai correr mal. Isto vai correr muito mal. Estou mesmo a ver. Mas vai.
Já percebi. Olha, acho que era bom o jogo. Apareceu ali uma rodinha. Isso. Menos mal. Yeah, parkour. Aí, como é que dava para assim? Para mudar a câmera? Yeah. Será que tem alguma coisa aqui? Também não. Tenho que parar isto. Agora como é que eu vou parar isto? Quê? Yeah, é para ali, pois. Vai tu primeiro. Como é que eu vou fazer isto? Como é que eu desligo isto? Deixa eu ver aqui. Yeah, é aqui. Deve haver aqui algum botão. Ah, tá aqui, já percebi. Ok. Agarra aí. E siga. Isto não passa aqui? Ou passa? Não passa. Bem, não. Vai ser por aqui. Que é grande a volta. Se peço um gajo quando está a fazer mudanças, o gajo, não, é para a esquerda, é para a direita. Não, e tu é que tu vou fazer a força toda, caralho. Tu é que vou embaixo. Está sempre discussão, não é? Olha para isto. Ei, ei, aí está, milimétrico. Isto é para enfiar que é aqui. Yeah, deve ser aqui. Aqui assim. Yeah. É isso mesmo. Opa! Aí está. Fez alguém que arranje isto. Olha, mais um puzzle. Ah não, isto é só puxar. Espera aí que este é fácil. Agarra aqui. Agarra aqui. Puxa! What? Não? Para aqui. E agora? Para trás? Aí está.
Salta. Isso. Ei, o que é isso? Pô, bem bacana o jogo. Ora bem. Salta para aqui. Aqui, puxa para aqui. Sobe aqui. E devia haver uma corda. Não? Agora uma corda. Como é que eu vou arranjar a corda a esta hora? Ah, já vi. Está aqui. Isso. Ah, ele agora sobe. Já percebi. Tá simples. Para já tá simples. Quer ver quando isto começar a complicar? Para baixo. O que tem para cima? Será que isto tem secrets e tal? Acho que não tem. Deve ter nada disso. Yeah. Dá para ir para aqui. Deixa-me ir lá abaixo então. Ui, quase caía. Só isto. Ok. Vambora. Ui, acabou. Ah não, aqui, aqui. Tá certo. Ei, Maya! Já vou, já vou. Wait for me. Caras, fogo, não acredito. Tirei o dedo do botão. Tá. Tá. Cheguei. Como é que é? Pá, para lá. Ia. Para ali? Não. Deve ser para ali. Estás-me a enganar. Caraca, já ia ficar empalado. Já ia virar papel. Não, te segurei na manivela. Não? Aí eu tenho que estar sempre a dar a manivela. Olha, pronto. Vai ser bonito. É sempre a bombar. E agora?
Como é que eu abro aquela? Aquela não abre. O que é que foi? Estás aí a mandar vir? Que é? Não abre! Ah, espera aí, esquece. Calma, calma. Calma. Está nervoso? Os irmãos mais velhos têm sempre a mania, pô. Sabem mais que os pequenos, pô. Pronto. Até o pequeno, é sempre o pequeno a resolver, pá. Acho que já chega, dá a manivela. Estou aqui a dar a manivela. Deixa-me ir indo. Olha, mais um save. E agora? Ah, agora agarra-te aqui. Ele puxa. É isso. Nice. E agora? Ah, agora eu agarro-me aqui. Não. Vem, vem, vem. Agarra-te aí. Este analógico nunca rodou tanto. Até vai ficar assado. Já não jogava um jogo com comando. Outros anos. Prontos, e agora? Ah, para aqui. Ah, para aqui para trás. Opa. Tá, estica o braço. Temos preguiçosos agora. Pronto. Isso é tudo que o meu menino quer. Ok, nice. Checkpoint. Ok. Mais checkpoint. Ui, quase caía. Deixa lá o dedo. Não é porque nota, o gajo tem. Tem uma força de braços, cuidado. Isso. Agora por aqui. Oi. Está fechado. Ah, dá para agarrar aqui. Para aqui. Ui, graças, vai cair. Olha, boa. What? Está aí a Ana, para contar as mortes, senão estava bonito. Espera aí. Pronto, ok, este vem para aqui. Ui! Caraças! Ai, Nuno!
Ai. Então, só. Isso. Antes. Só Nelson, não faças isso, Nelson. Ok, bora lá. Agora vai. Isso. Pronto, já está. E agora? Este não se agarra. Então. Está ali, parece que está. Isso. What? Que passou? Está aqui algum timing que está a escapar. Tipo, não posso. Ou. Deixa-me ir com este. Espera aí. Deixa-me ir este primeiro. Assim. Se calhar, será que é isso? Ah, então posso morrer à vontade, né? Faço já um clipe. Pronto. Não, deixa-te estar quieto aí. Vai para trás. Não, tu. Não, tu vai para aqui. E, oh, pronto, já estraguei tudo. Será que se eu levar primeiro este, tipo, vai este primeiro, que é mais pesado? Se calhar, né? Não sei. Vamos testar. Oi, graças. Pronto, isso. What? O gajo não se agarra? Ai, a minha vida. Ok, bora lá. Ok, pronto. E agora? Vamos para aqui. Pronto. Ah. Porra. Não estava a carregar no. Carregar no botão. No tempo certo. És mecânicas, seu Walter. És mecânicas. Ui, isto vai aqui tudo. Ui, que. Vem! Jesus! Ei. Ah, olha, esta é a mulher do. Mulher do ogre. Vamos salvá-la. Yeah, yeah. I'm gonna try. Roubar a chave, ok. Ok. Pensei que estava a abrir o portão, afinal não. Está a abrir, mas é aquela cena. Então, espera aí. Bem, tu não passas, não é? Só ele é que passa. Ya. Yeah. E agora? Ya, yeah, tem de sneaky. Já percebi. Ui! Boa. Dá prisioneiras. Ia, que mau ano. Ai, meu Deus. Sneaky, dizia eu. Vai. Ah, tá bem, entendi também. Ei, Nai! Ah, tá chato.
Olha, não tem mais nada a ver aqui. Ei, aí! Que é? O que é que se passa? Eles não podem estar muito longe. Prontos, sim. Ok, bora lá. Deixa eu chegar mais perto. Sim. Tem de ir sneaky, não é? Aqui pelo cantinho. Também, tão sneaky também não. Acelera se calhar um bocadinho. Ui, que não estou a ver. Não estou a ver o boneco. Isso. Tira a chave. Isso. Qual Splinter Cell? Qual que é? A ver. Ui, deixa aqui a chave. Calma, calma. Ui, sai. Mexer, deixa-me ir pelo outro lado. Devagarinho. Isso. Boa. Abrir aqui. Isso. Tia! Yeah. Isso. E está. Teamwork. Run. Run for your love. Hey, Maru. Nem um obrigado, nem nada. Antes. Já fizeste a geneira, pá. Ui. Ora, isto é para ir para onde? Ah, esta subia? Ok. Ah, já percebi. Saca. Ah, já percebi, já percebi, já percebi. Já sei. Já sei o que é para fazer. Tenho de o prender aqui dentro, não é? Que sorte! Olha, já fui. Prontos. Acho que é isso. Tem de o prender ali dentro. Será? Deixa eu ver se o meu plano faz sentido. Ya, yeah, é isso. Por aqui. Ya. Yeah. Depois eu saio. É isso. Agora cheguei lá. Hey! Aqui. Hey! Ui. Hehe. Get wrecked. Hehehe. Bora. Tá. Bora, bora. Ui. Ok. Ya, yeah, baixar aquilo. Então, salta. Então. Sai para baixo. Então. Ah, por aqui. Ok. Pensei que dava para saltar. Já estou a atrofiar tudo, os comandos. Aqui. Aqui. Virou. Não. Vira. Então. Isso. Ok. Oi? Ah, já, yeah, agora tenho de pôr aqui. Tá bem, tá bem.
Tá bem. Já percebi. Tá. Tá bem, já sei. Atá. Agarra aí, então. Isso. Pra aqui. Trás. Não, aqui. Ah, tá. O que falta aqui? Não, é para aqui. Ok. You're free, my lady. O gajo é bom. Ele chega à casa, tem ali aqueles cogumelos, ainda faz um arrozinho de cogumelos. Olá! Olá. Tu queres ver que este é que é o marido dela e o outro é o amante? O gajo está nervoso. Está o quê? Agora, o que é que isto faz? Ah, ok. Tem de cair ali. Já percebi. Isto tem de ser um timing exato. Bora, bora. Aqui, aqui, aqui. What? Não. Parece que não é isso. Pensei que aquilo caía. Espera aí. Já percebi, já percebi, já percebi. Tem de ligar esta corrente em algum sítio. Tipo, distrai aí o bicho. Chama aí. Mas ele está aqui. Este é que podia distraí-lo. Ah, exato. Isso, isso. Opa, opa. Isso. Ah, pera. Tem de ser ao contrário. O irmão. Este é que distrai. E o irmão mais velho é que pega na cena. Tem mais força, né? Aqui. Olha aqui. Aqui. Olha aqui. Vai, vai, vai. Oi. Opa. E agora? Qual é que falta aqui? Deste lado. Pensei que era. Oi. Nice. Já está. Já está, já está. Acho que já está. Já está. Vai, vai, vai. Puxa. Ah, caraças. Quase que dava. Espera aí. Vai, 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 vai. Porra. Ui. Não, já não pôde tempo. Espera aí. Isso. Hello. Cai, cai. Ele vai ficar aqui. Ah, que... Eia, que má onda. Ui.
Ok. Sim, senhor. Ai, que fofos. E puf! Deixa chocar. Peixomaru! Peixomaya! Peixomayu? Peixomaya? Adeus! Peixomaru! Peixoya! E acho que é que diz? Ah, já. Yeah. Maru? Hadinia? Isso é diferente, já. Isso é diferente. Ao bocado também era sempre diferente e vê lá a volta que a gente deu. Ui, cutscene agora. E partiram. Até o infinito. E ele é o nosso pai. Até já está com o cabelo amarelo. Caranças. Estamos quase. Estamos quase. Aguenta-te aí. Aguenta-te. Acho que não é muito grande, tem... Que é? Pelo que eu vi assim, é... Eu vi assim no YouTube... Gente que passou o jogo assim em 3 horas... 2 horas e meia... 3 horas, mais ou menos. Acho que horas são? 6 e 16... 1 hora e 29... Yeah. Se calhar faço mais uma live. Depois tenho de fazer o jantar também. Porra, 1 hora e 24. O gajo, se não morrer, porque os puzzles nem são muito difíceis, é mais é um gajo habituar-se assim aos controles. Ui, tá aqui o bicho. Sai, bicho! Sai para lá! Isto o que é que faz? Como é que vais? Estás a fazer? Ah, já. Oi, é isso, é tanto. Oh, valha-me Deus, é muito burro. Dá-lhe uma. Olha lá, pá, tu vais meter a mão aí? Valha-me Deus. Tens um site para consultar o. Não sabia dessa. Mas isso é relativo, não é? E o que é isto? Mais lobos? E vai ser bonito. Sai para lá. Sai. Ui. Estamos de juntinhos. Senão a coisa vai. É, sai. Sai para lá. Calma, deixa-me ir à frente. Como é que tem a tocha? How long to beat? Yeah. E lá espreitar isso. Não sabia dessa. What? Ui, isto ficou assim pesado para caraças de repente o jogo. Sai. Sai. Sai para lá. Boas, sou sensei. Como é que é? Por aqui. Nesta humilde stream. Sai. Anda, Joãozinho. Isso. A
esta stupidez para ahí. Por acaso estava para ver a playthrough dele, mas como ia jogar, depois ia perder a piada. Opa, checkpoint. Yeah. What? Olha. Olha, ganhei uma proeza. Falling Star. Tá fixe. E este, será que acontece alguma coisa? Não. Yeah. Afinal tem estas tinhas assim pequeninas. Oh, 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 sensei, tu não faças uma coisa dessas, pô. Ainda vais a tempo de tirar, sensei. Pensa bem. Será que dá para vir aqui? Hello? Hello, sir. Desculpe lá incomodar. Quer ser testemunha de Jeová? Hã? Jeová? Não. When Hadi Ari? É para a frente também, não é? É sempre para a frente. Ok. Oi. Acordou meio tarantado. Como é que ele veio? Aí o gajo é tipo cobeiro, não é? Tipo, vai abrir ali a porta. Ih, pera, pera, deixa-me tocar aqui o sino. Nee. Ya, ya. Fui só ali tocar o sino. Sabes que eu estes jogos eu distraio-me com uma facilidade do caraças. Ui, caraças. Olha a tocha! Pronto, já vai dar cegado, quer ver? Vão-se separar, estou mesmo a ver. Ui, agarra-te, agarra-te aí, isso. Caraças, onde é que é? Lanternas no meio do rio, caranças. Sabes que eu sou com mais crianças? Eu vi o sino e pensei, não, tenho que tocar naquilo. Não foi mais forte que eu. No caso agora pensei que eles tinham separado. Tipo, pelo rio assim. Já estou a baralhar os comandos todos. Ok. Tá nice. Já tá. Olha. O que dá para fazer aqui? Aí é nice. Ei, então, tal. Como é que tá? Ei, vai-se andando. Sim, sim. Pois. Agora, aquelas conversas de jardim. E a Susana? Ei, a Susana? Essa game é uma boa. Ei, ela. Ei, o que é? Ei, pois é, pois é. Ei, pois, pois. Sim, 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 sim. Tá, muito obrigado. Tá. Pois. Sim. Para aqui. Já estou a brilhar os comandos todos.
Sì, effettivamente. Right. Scegli un po' morire qui, cagione. Ui, che razza. No, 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 ui! Morgan! What? Hai fatto parte? Ui! No, che razza. Sta aí, tá aí! Eu sei que tá aí! Agora como é que eu vou? Tá aí! Pá, o jogo acho que está brutal mesmo. A história e tudo. Tipo, não é muito difícil o jogo, mas. Acho que tem uma história bacana. Como é que é a sua jaga? Por aqui também. Olha, meu Deus. Eu não disse que eles iam separar. Ai não. Ui! Boa! Estavas quieto, Nuno. Ah, espera aí, tentar agarrar. Espera, já percebi. Isso, segura! Ui! Oh caraças! Então agora as folhas mexem-se também agora? Oh. Seu Walter! O que é que você foi fazer, seu Walter? Ah, já percebi, peraí. A chatear as pessoas com uma live, seu Walter. Prontos. Faltava o Juan para aguardar. Eu não queria dizer nada, mas isto soa assim um bocado estranho, não acho? Tipo, o miúdo está agarrado ao, literalmente ao pau do irmão. Fica só esta nota. Coitado do puto, tudo acontece ao puto, pá. Aí é brutal. Prontos. Mais um clipe. O Sr. Nelson está. É como é que é o Clip Champ, não é? Clip Champion. Ui, peraí, tem. Ui! Já está a valer. Pensei que não estava a valer isto. E esta água. Prontos, morreu. Caraças, distraí-me. Sou um irmão do caraças, vê lá. Deixei morrer o miúdo. Vai, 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 vai. Isso, cima. Oito minutos de conversação. Atenção que as fontes oficiais diz que o Coates marcou... Não, foi Coates? Diz que o gajo marcou... Aos 94, atenção, as fontes oficiais. Vocês põem-se a ler os jornais que não são fidedignos e depois dá nisto. Oh, seu Jago, obrigado pelo follow, seu Jago. Olha, apitou agora. Muito obrigado, seu Jago, a sério. What? Esta é a mãe, acho eu. Yeah. Então, o que passa? Naya?
Não, porque é que não tinhas dado follow? É fácil de perceber. Agora, porque é que deste? Isso é que é uma coisa mais... What? O que é que eu tenho de fazer aqui? Maiuma? What? Espera aí. Chama o seu pai. Não, ele tá tipo a sonhar, não é? Eu assim. Yeah. Yeah, é isso. What? Então, what? Oh, tá-se a passar? O que está a fazer? What? Ah, fogo. Estava a bater mal agora. O gajo já estava mais para lá que para cá. Já estava a ver as portas do além. Estás bem, maninho? Bora. Let's go together. Malta, bora dar um grande abração. Um grande abração. Vou só voltar a espalhar amor pelos chats dessa internet fora. Ui, está todo baralhado outra vez. Espera aí, aqui sim. Não. Vai, ajuda! What? Então? Lamot! Yeah, já percebi. Não, o youtuber que é. Como é que se chama? X-Team? O gajo também faz assim essas coisas nos abraços. Não, sobe! Ai, caraças! Sobe! Então? Lamot! Já sei, mas ele não quer ir! Ah, já está. Vai, puxa lá isso. Nai, ele está! É possível, é isso. É tão jovem. Volta cá para fora. O que passa? O jogo está a ficar mesmo pesado. Calma, agora vou eu. Calma, jovem. Vai tudo dar certo. Isto é vida... Tá? Siga. Prontos. Eu acho que eu vou sair daqui. O gajo vai se mandar lá abaixo. Espera aí. What? What the fuck? Tipo, ai, ah, tipo a família morreu. Não é? É isso que eu estou a perceber. E ele ia se matar também. Deve ser tipo a mesma doença que tem o nosso pai, ou assim. What? A coisa está a ficar pesada. Ah, bora lá. Atenção, hein? Eu estou a ver. Vou mandar a cadeira lá para baixo, mas é, senão o gajo não dá. Estou de olho em você. Olha, olha aí! Vai ficar ali a chorar. Eu não choro, eu não tenho. Eu sou uma pessoa mesmo pá, fria mesmo pá. Não tenho grande coração. Olha, mais uma ponte. Onde é que estão as ovelhas? Ah, peraí, ele passa aqui? Já percebi.
E agarra-se ali àquilo. Digo eu. Todo confiante. Já, é isso. Então para que é que eu levantei a ponte? Não estou a perceber. Ah, já percebi, já percebi, já percebi. Então, salta lá abaixo? Não. Então o gajo não salta ali. Ah, já percebi. A ponte desce, está certo. Vai, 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 vai! Boa. Para trás. Prontos. Ih, já vou atrofiar tudo. Assim. Agora, esta para aqui. Siga. Isso, já está. Eu gosto de estar sensível no trabalho. Sensível no trabalho. Não, tu não recebes aquelas chamadas do pessoal a reclamar isso, não é? O gajo tem que ter uma certa sensibilidade para isso. Eu estourava-me logo a tampa. Tinha paciência. Dizia, ah, é, então quero, vá para a concorrência. Mas... Yeah, os puzzles são bacanas. Não são tipo muito difíceis. Mas são engraçados. Olha, mais um banquinho. Espeta. Está para tirar uns prints mesmo bacanas. Isto é bons spots para ele depois trazer a namorada. Tipo. Ver os castelos e tudo. Olha e tal, como é que é, Maria? Vamos ali ver os castelos. Bem, bora. Anda aí, bicharada. Já estou a ouvir. Já, olha ali. Dali. Já. Não, é sempre diferente. Então, pessoal, obrigado às 8 pessoas que estão aí desse lado. Muito obrigado, a sério mesmo. E queria saber se está tudo a dar bem. A live, o som. Porque eu não consigo ver daqui. Só tenho o monitor. Para aqui, será? Não. Está tudo ok? Obrigado, sua volta. Impecável. É isso. Impecável. Man. Eu cheguei-me para levar a coordenada. Se abrir isto. Queres ver? Ui. Tá boa. What the fuck? Para que é que eu vou subir as cabras? Isto é tipo aquelas cabras. Como é que é? Montanheiras, aquelas cabras. Como é que se chama? Vamos lá então. Eu vou nesta. Vais na Micolina e eu vou na Josefina. Bora. Siga. Vou-te machucar um apodre. Os gajos estão a curtir a brava. What? Por aqui? Yeah, aquelas cabras yeah, que sobem. Ué! Bacana. Siga. Olha, um shortcut. Yeah. Ganda finta.
Bora, bora. Elas cavam. Elas cavam caminho. Muito bom. Já ganhaste, sensei. Elas cavam caminho. E aí, coitadas, bichos, agora tudo para trás outra vez. Também quem subiu aquele bocadinho também só viste um bocado. Também. Cabras com má vontade. Ei! Olha o Einstein! Deixa eu ligar a luz que eu. Senão não vejo nada aqui. Ah, está. Diz elas, cabra-me caminho. Muito bom, foda-se. Ora bem, agarra aí. Agarra aqui. Isto está a ficar todo empenado o comando já. Isso, agarra aí. E agora? Acabou por isso. Espera aí. Será que ele salta com isto na mão? Não. Não salta. Espera aí então. Está mais ou menos. Está um bocado pesado, mas está tudo mais ou menos. Dentes possíveis. Obrigadinho. Será que eu estou assim a jogar um jogo mais soft, que é para não forçar muito a vista. Então. Ei, mas eu depois tenho de voltar tudo para trás para apanhar aquela cena. Como é que eu vou fazer isso? Ou não? Yeah. Foram-me ao olho, exato. Basicamente foi isso. Como é que dizia o Rev? Como é que é? Gay is ok, não é? Mais outro maluco. Bem, eu não sei o que é que eu estou a fazer aqui. Isto está a mexer o quê? Está a mexer nada. Não, eu preciso daquela cena. Salta abaixo. Espera aí, ai, a minha vida anda para trás. Caraças. Eu sei que tenho de trazer aquilo. Mas o gajo não salta. Com aquilo na mão. Ou salta? Não. Ah, já percebi. Obrigado, sensei. Será que eles atiram? Tipo. Tiram de um para o outro, será? Deixa eu ver. Só pode. Porque ele não salta. Portanto, atira, não é? Não, deixa de estar aí quieto. Isso, é. Opa, siga. Então, não passas isto também? Com isso na mão? Como é que eu vou fazer isto agora? Será que ele atira? Tira para aqui. Tia! Sim, sim. Tira. Tira isso. Não, caraças. Oi, o caraças. Como é que eu passo com isto para aqui? Não, deixa eu deixar aí quieto. Oi. Atira. Isso. Não. Erra nisso. Então. Aqui. Isso. Fogo. Ui, é que vais?
Oi, o gajo está todo. Estás todo empenado, homem. O gajo está à rasquinha. Deve estar mesmo com ele à porta. Olha como ele vai. The fuck? Será que tem alguma coisa aqui em cima? Ui, mais cenas aqui para mexer. Bem, eu não sei o que é que eu estou a fazer, mas deve ser isto. E tu? Isso é ao contrário, acho eu. Yeah. Ele não tem força para empurrar. Será? Yeah, é isso. O que é que eu estou a fazer aqui? Não sei. Acho que não é nada disto. Ok, vou falar com ele aqui. Wendahi, Alatia? Yeah, boar e tal. Yeah! Tem mesmo cientista maluco, gajo. Está mesmo a curtir a cena dele. Yeah! Estás todo tripado, homem. Deixa-me falar agora eu. Kai! Como é que é? What? Dia! Não! Mesmo bacana estas cenas. Afinal é mesmo para aqui. Aquilo é mesmo só para perder tempo ali. Ora bem, tenho de ir para aqui. E de certeza que vai ter para aqui bicharada. Estou a ouvir. Parece aqueles castelos do Last Guardian. Siga. Siga. Let's fly with me. Come fly, let's fly away. Three. Two. Isto vai dar grande cegada. Como é que eu vou controlar isto? Vai ser bonito. Mas pronto, siga. Let's go! Eish, épico. Ui, mira. Ui, caraças. Já percebi como é. Ui, boa. Prontos, Nuno. Já sabia. Pronto, bora lá. Second try. O gajo quando é noob mesmo, pá. Não há volta a dar. 10? O Oswald está a contar. Vira. Ui! Rasa! Bem, eu não sei se alguém manda loots, que eu não sei porque eu não estou a ouvir. Estou a ouvir aqui as cenas no chat, não sei se alguém está a mandar loots. Se estão, muito obrigado. Mas eu não sei porque eu não estou a conseguir nem ver nem ouvir as cenas de loots. Ah, pera, já percebi. Prontos, muito obrigado, seu sensei. Desculpa lá não estar a ler. Não sei porque eu não ouvi. Estou a ouvir as sininhas deles.
What the? What the? Oh, la, la, la. Houston, we have a problem. Mayday, mayday. Oh, cara, só agora estava a correr tão bem. What the caraças. Vai. E para onde é que é? Para a esquerda? Para a esquerda ou para a direita? Esquerda ou direita? Nem um nem outro. Em frente. Mas ele está a fazer barulho, a cena de lutes. Tipo, dá aquele tic. Que eu não estou a ouvir. Tipo, vejo no chat as cenas, mas não ouço a notificação. E está a aparecer na live. Os lutes. Não. E aparecem na live. Acho que tem isso ativado, mas... É, ok. Então deve estar a tocar muito baixo. Só pode, que eu não consigo ouvir. Tenho de ver isso depois. É que eu tenho o jogo tipo em janela e o chat aqui do lado. Vocês não conseguem ver, mas eu tenho aqui o chat lá. Que eu só tenho o monitor, que senão não consigo ver o chat. No canto inferior esquerdo, ok. Está tudo dentro dos conformes. Eu é que não estou a ver os lutes. Ui, salta. Ih, isto vai ser muita grande cegada. Estou mesmo a ver. Alguém aqui jogou Tintin? Eu tinha um jogo do Tintin. Tinha uma missão que era assim. Ah, a tocar mais alto. Será que dá? Ah, eu já me habituei com o monitor. Tipo... Já criei aqui um método. Tenho é de jogar tipo jogos em janela ou assim. Havia uma missão que era assim, do Tintin. O gajo tinha de balançar. Nunca passei o jogo por causa disto. Tipo, empanquei... Era para a Mega Drive, acho eu, qualquer coisa assim, bela. Aos anos que isso foi. E nunca passei o jogo à conta disto. Tipo, não atinava com a cena da... Ui! Quase caí agora. Yeah. Obrigado, Sabalto. Tenho de ver isso depois. E agora? Para aqui? Não. Onde é que é para ir? Ui! Ah, já percebi. Será que o pequeno aguenta com o peso do grande? Pelos vistos, parece que sim. O quê? Aquilo era fogo, aquilo era... Era de... Eu até chorava, aquilo era muito... Valha-me Deus. Era tipo isto, o gajo largava um, depois tinha de agarrar o outro. Ih, mas era muito... Esquece lá isso. Ui, não, sobe. Ui, já estou a atrofiar os comandos. Já estão do lado errado os gajos. Vai ser bonito isto. Ui. Isso. Mas o pequenito tem força. O gajo consegue segurar o irmão. Segurar o peso dele. E segurar o do irmão. Olha isto. Uma força de braços. Cuidado. Vai lá bem. Ui. De certeza que há um campeão que faz isto tipo em 5 segundos. Tipo, oh. Eu estou aqui há meia hora. Ui. Isso. Boa. Está feito. Isso. Espera aí por mim. Como é que se diz isto? Há uma linha que nos separa. Olha. Ui. Ata. Dá. Será que dá para dar nó? Deixa eu ver, ui. Pronto, já estou a... Foca-te, Nuno. Calma. Concentra-te. Já estou a divagar. Pronto.
E agora? Por aqui? Não. Será que dá para... Ai, caraças. Agarra-te. Agarra-te. Não. Então. Oh, valha, meu Deus. E agora? Como é que eu faço isto? Caga nisso. Cega. Cega, sim. Cega. Não há de ser nada. Será que ele se agarra lá em cima? Não. Ai, caraca. Pronto. Está resolvido. What? Ai, Jesus. Pronto, calma. Isso. Para aqui. E o gajo ganha um lance. Cuidado, não é bom? Ué. Se eu faço isto tudo de uma vez, deixa eu ver. Ué. Não. Já estraguei. What? Vai, vai, segue, segue. Segue. Cara, olha, boa. Oh, valha, meu Deus. Esquece. Rápido não é comigo. Chamado. Estavam por um fio. Dead hashtag once. Once, vê lá. Até nesse show consigo morrer. Incrível. Um gajo quando é mau mesmo. Espera, estou a apanhar o jeito. Espera, já sei. Ui, caraca, não dei lance. Isso. Segue. Segue. E não posso abralhar as teclas. Se eu tiro o dedo do trigger, está tudo fodido. Ui, segue. Segue. Ui. Caraca, pensei que ia cair agora. Será que se eu for ele puxa o irmão? Ya, puxa. Anda, preguiçoso! Anda embora! Sempre a mesma coisa. Ei, tô cansado! Caí no colo. Anda, opa! Aí está. Portão grande. Bicho grande, de certeza, aí dentro. Onde é que é para ir? Para trás? Pode ser para trás. Ah, tá. Estou a perceber. Para aqui? Não estou te entendendo. Onde é que é? Diz lá outra vez. Mas nem tu sabes já, né? Já estás a coçar a cabeça? Sabes lá para onde é que é. Só que é o mais velho. Tem a mania que sabe. Será que é para pegar em alguma cena destas? Ata! Que é? Aqui não tem nada. O que é para aqui? O que é que se passa? Aqui? Não. Ata! Ok, ponto, a porta. Ok. Ah, oh, esquece. Tem aqui as sininhas. Para agarrar. Burro. Para aqui. Isso. Alto. Topping ao jeito. Será que ele salta para aqui? Um salto. Caraças. Como é que eu vou fazer isso? Não. Caraças. Nada disto. Sobe. Sobe. Agora este larga. É para cima. Isso. Larga este, para cima. Isso. Pronto. Ui, graças. Agarra-te. Então. Oh, que caralho. Então. Ui. Ah, caralho. Então. Não devia ter subido. Ai, Deus. Vai, siga. Ui, graças. Sobe.
é que... é este? Não, não, é o outro. Caraças. Já estou todo baralhado. Isso, já está aí. Agarrado. É esse. Larga. Não, olha, agora foi este. Oh, valha-me Deus. Isso. Não! Ai, o caraças, pá. Isso. Aqui. Caraças, qual é a dificuldade? Isso. Bom, deixa... Não, deixa-te estar em baixo. Vou ter de me chatear, é? Os controles é isto, cada analógico controla um irmão. E depois tem os o left trigger é o a ação de um e o right trigger é a ação do outro. Lixado é quando às vezes uma pessoa baralha os irmãos. Está um à esquerda ou está à direita e baralha tudo. Fogo. Peço que fica com os comandos invertidos. Para aqui não tem nada, pois não? Olha como está agora. Será que tem alguma coisa aqui? Nope. Será que eu consigo acabar isto? Hoje. 7 horas. Ia, olha. Ué lá! Anda aí o bicho! E tá zangado! Isso! Boa. O caralho, está tudo a cair? Ui, vai ser bonito isto agora. Como é que eu vou saltar para ali? Salta. What? O gajo não salta? Ui, caralho. What? Caralho. É chamado, não te estiques. Não te estiques que a corda fica de curta. Isso. Oh, valha-me Deus. Isto é. Soalhos do Leroy Merlin, pronto. Dá nisto. Isto arranja empreiteiros baratos. Para fora outra vez. Aí está demais. Subir. Toca a subir. Sobe, então. Oh, caraças, ela anda aí. Sobe. Não! Oh, que caralho. Não! Caraças. Esqueço. Ui! Boa. Boa, Nuno. Ai, caraças. Deixarem que vamos, mas é virar comida para pássaro. É já andar aí. A guinchar. Olha o gajo. Parece uma arara. Peraí, deixa eu pôr uma pausa. Pausa no instante. Peraí. Tá. Tá certo. Esqueci-me para... As gotas... A gota das 6.
para o olho. O olho quer-se bem lubrificado, disse o médico. Ah, tem que apanhar estas gotas. Ah, já está. Vou que isto arde. Arde para caralho. É lá. Andai o bicho. Caraca, trazias uma saquinha da alpista. É. Está um bocado atrasada a gota, mas isto chega lá na mesma. Ao sítio. Isto fica só entre nós. Caralho, como é que vira a câmara? Aqui. Será que é para aqui? Então, não vira a câmara. Será que é para aqui ou é para aqui? Aqui é lá para dentro. É lá para dentro. Oh, isto está ele. What? É tipo um grifo? Isto é tipo... tudo tamanho XXL. Liberta o pássaro? Então o pássaro não é o mal da fita? Então deve ser o dono aqui disto. Da mansão. E a julgar pela cama deve ser um bicho do tamanho, sei lá do quê. Não é para isto? É tudo, tudo à grande aqui? King size bed e o caraças, ó. Vai ser bonito. Oi? Isto deve haver montes de cenas para um gajo interagir no mapa. Se um gajo tiver tempo e atenção. Deve dar cenas engraçadas. O gigante do pé de feijão. É possível. É uma ideia. Por acaso. Está bem pensado. Ei, bichano. Hello. O gajo está a sangrar? Tem tipo sangue aqui à volta. Ei! Psh, cagou para ti. Literalmente. É uma saquinha de alpista. Daí? Yeah, puxar aquilo. Ok. Tem de ser o grande, se calhar, não? Porque o pequeno não tem força. Já vou, tadinho do bicho. Mas o pequeno é que passa. Mas o pequeno não tem força para puxar aquilo. Ou tem? Será que tem? Não me cheira. Bem, vamos tentar. E agora? Salta? Não. Como é que ele salta para ali? Não é nada isto. Tenho que fazer alguma coisa aqui com isto. Só, né? Será? Não. Está-me a escapar qualquer coisa. O gajo não salta para ali? Salto, não. Deixa eu ver aqui. E daqui para ali. Ah, ok. Pois, o gajo. Eu disse. O gajo não tem força. Tipo, tu podias era segurar e seguravas aí, caralho. Não? Ah, tá o quê? Será que eu consigo puxá-lo? Deixa eu ver. Yeah. É isso, é isso. Puxa! Eixe. Oh, tadinho. Foi, começa com estes sons, pá, como é que um gajo não chora? Impossível. Vem fazer uma festinha aqui ao bicho. Lila,
Olá! Quem é a coisinha mais linda? Quem é? Quem é? Que foi? Olá! Ara! Daí? Da? Ui, mais uma patada! Calma, calma! Vamos fazer aí um curativo. What? O gajo vai nos levar? Assim todo. Todo marreco? Uou! Brutal! É tudo assim mais ou menos o mesmo universo. Sem ter nada a ver. What? Brutal. Oh, caras. Ei, ei, não. What? What? Ei, esta é a cena do trailer. Yeah, os gajos precisam de uma pena, não é? Ah não, pensei que era. Não tem nada a ver, esquece. Mais uma cutscene. Está brutal isto. Olha, temos pena. É, por acaso, foi pena agora, coitado do bicho. Oi, dá para apanhar? Dá para levar? Não. O tipo apanha. Já, yeah, larga. Yeah. E este apanha. O que é que faz? Será que dá para levar com a gente? Um minuto de silêncio. Ok, tá. Siga. Deixa eu levar a pena. A ver o que é que acontece. Será que consigo chegar ao fim do jogo com a pena? Ai, caras. Mais um loot. Caras, não consigo ouvir os loots. Deixa eu ver aqui. Um instante. Como é que é? Sou Walter. Mais um lootzinho. E quer ver se acabava hoje? Já deve estar tipo a acabar. Deve faltar tipo mais meia hora e assim. Já não. Mas apareceu aqui. Depois tenho de ver essa cena. No outro dia era os alert box que não estava a dar. Não sei porquê. Tenho de ver essa cena. Yeah, tenho de ver isso. Eu ontem ia fazer live, mas o OBS bugou-me todo. Tive de fazer as cenas todas outra vez. E até foi bom assim, ficou tudo mais organizado. Tinha para lá as cenas que não... Parecia uma confusão do caralho. É estranho que eu não mexi nada. Dá, eu costumava ouvir bem as... Olha, mais um banquinho. Yeah. Mais um print, quem quiser. Dá para ter uns prints bacanas aqui. What? Isto é tipo que é gigantes que andaram aqui à porrada uns com os outros.
Ora, exatamente, seu sensei. Isso é que é uma live que vale a pena. Agora é que falaste bem. Lives de Sobalta. Sangue, caraças. Muita qualidade, carai. É uma qualidade, caraças. Olha bem, isto agora é para onde? Para baixo? Ih, olha o sangue aqui. Até está bem feito. A cena da água e caraca. O caraca, ele não sabe nadar! Ele não sabe nadar! Vai! Acho que ele morra! Caramba, já me esquecendo! É. Cuida primeiro dessa saúde. Que é o mais importante, senão depois não há lives para ninguém. É, humilde não quer aprender, o gajo é preguiçoso, pá. Espera aí, deve ser qualquer coisa a ver com isto. Já, não chega, né? Não chega. Já percebi, fazer peso, né? Deve ser isso. Siga, e agora saiu um tipo fisga. Ui. Ah, e está aí o seu Walter e está aí o seu Nelson Pereira. Também, quem não conhece o canal do seu Nelson Pereira, também que vá lá dar follow. E assim, é mais um canal que merece. Portanto, pesquisem aí Nelson Pereira. O 2, atenção, tem de ser o 2. Eles são mais caros, mais os Nelsons. Como é que é? Sou David. Oh, eu sou corcunda! Vê lá. Vê lá. Ai, corcunda, corcunda. Uma desgraça a tua vida, corcunda. Manda, então, qualquer dia já dá. Já dá para uma chiclete. Então, seu Corcunda, a estas horas vem para aqui ver as lives. As minhas lives, seu Corcunda. Com tanto desenho bom que você tem para fazer. Bem, graças. Para aqui. Está quieto. Lá está, mais uma razão, não é para estás aqui a ver eu a dizer parvoíces. What? Oh Maria! Diga ao forno que eu já pernil!
Cortou-me, ele também já não precisava dela. Ele já, assim, já está assim um bocado mais para lá que para cá. Olha, mais um banquinho. Não sei, Aldebito, tu é que és o especialista aí em nomes. Olha, mais uma print. Tá, siga. Ciclopes. São ciclopes, não. É tipo gigantes. São tipo humanos, mas tipo gigantes. Não sei se eles é que são gigantes. Ou somos nós que somos assim, bué da pequeninos. Tipo anões ou assim. Mas acho que não. Ou foi para aqui uma guerra do caraças. E estes... Isso é os primeiros. Os primeiros que a gente ajuda. Esses têm só um olho, mas estes acho que não. Acho que estes são mesmo só gigantes. Olha ali o abutre. Xixinha da boa. Bota para dentro. Relativo, já. Portanto, agora vou fatu. Anda cá por fora. Não tenho força, bem não. Já sabia. Já sabia. Bufa, bufa aí. Já não dá. Está mesmo fixe estas brincadeiras que eles fazem. Com o cenário, está mesmo bacana. Onde é que é para ir agora? Para baixo? Para aqui? Já, yeah, para aqui. Aí, vai lá. Oi, caralho! Sacana do pássaro. E aí, vamos disparar isto? Espeta. What? What? Gigante headshot. Clip that shit. Ui, oh, boa. Então, como é que eu faço isto agora? Como é que eu largo isto? Não, como é que eu faço? Então, como é que eu dou trigger nisto? Ai, o caraça já. Ah, tá aqui, já. Tá aqui a alavanca. Esquece. Tá aqui. What? Tchau! What? Naya Lapa! Fale lá! Oh, Nayi! Ia! Coitado, o gajo nem depois de morto descansa. Ah, tá bem. Já tá. Chamado já fostes. E agora? Para cima? Não. Onde é que é para ir? Yeah, para ali? Ah, yeah, para baixo. Não. Ah, yeah, agora já dá para passar. Está certo. Dá para vir por aqui? Não. Ah, para que é que deram um headshot? Aí, não precisava de matar o gajo, o gajo já estava morto, não é? What? Dá aqui cegada.
What? Está a passar ali embaixo? Isto parece aquela cena do... do Blade. Alguém viu o Blade aqui? Tipo, conheço o Blade que pai assim... o sangue pelas sininhas e o caralho. E anda ritual que vai ali. Olha o rio vermelho, já. Literalmente. Eu meti o fail do Nuno, já. Claro que tinha de ser. Olha, olha, olha. What? Está tudo a cair. Olha os malucos ali embaixo. Olha, caraças. Eu a bem feica. Peraí, os gajos são canibais ou assim? Ya, ya. É bom material. É vista alegre. Oh, olha que bom. Isto é porcelana da boa. Calma, já está limpinho. Estava aqui a falar cá com a minha mãe. Chegou agora do trabalho. Ui, caralho! Isto tem lanças e caraças. Já percebi.
Já percebi. Hello, peoples! What? Não. Não era isto? É isto? Não. Assim por meio. Ah, já percebi. Tenho que fazer aqui a cena. Já percebi, já percebi. Já percebi. Já percebi, já percebi, já percebi. Oh, grande líder! Opa, ya, ya, ya! Como é que é, pessoal? Ya! Zé, uá! Mohammed, espera dar namoro. Araba! Ah. Ia daí? Mabi ia. Ya. Essa é diferente. Oh. Ya. Yeah. Essa é diferente. Mohammed, Mabi ia. Vai lá, tipo, és o herói. Aproveita agora. Mohammed, Mabi ia. Aquele tipo, aquele beijinho assim. Dia Nayi! Ah lá, olha, estás lixado, ela engraçou com mais pequeno. Oh, pois. Isto é mais simpático. Ei, pois, eu sei, tá. Dia Nayi! Já, já foste. Vais ficar encalhado. Ah, ele também, bem. Ui, tenho de dar aqui a. Ah, ai, eu nunca disse. Já estou todo atrofiado com isto. Como é que é? Espera. Ah, já percebi, já percebi. É só para a frente. Espera aí que o. O maior tem mais força. Não pode remar tanto, senão o barco vira para o lado dele. Vira, vira, vira. Vira. Ai. Não. Isto vai batendo, mas vai lá. Já está. Ah, para isto. Navegador, pá. Vira, vira, vira. Isso. Vai, caras. Então. What? Que é aquilo? Okay.
wheelie. Ui, não, caralho. Para trás. O gajo está aqui por baixo. Vira, vira, vira. Vira, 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 vai, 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 vai. Sério. Como é que é, seu Tão Zé? Sabes que eu não gosto de estar a chatear as pessoas? Por isso é que eu não avisei. As pessoas estão lá na vida delas. Está abaixo? E agora? Pá, estou um marinheiro do caralho. Vira, vira, vira. Siga. Estava muito longe. Tem que pôr mais perto. What? Ei, eu era injusto agora. Não dá para fugir dali. Opa, acelera. Caralho, o maior tem mais força. O gajo anda aqui aos S. Oh, olha para isto. Não, não, para, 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 para. Não, não. Caralho. Que sorte. What? Para, para, para! Caralho! Siga, siga, siga! Vai, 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 vai! Araba! É, sim, é, tá bem! Se pegasses num remo é que ajudavas. Já tá, já tá, já tá. Já tá. Já tá, já tá. Já chega. Siga. Os gajos deslizam aqui. Oh, vai ser bonito. Ui, caralho. Não. Oh, que caraças. Vai para trás. Para aqui. Isso. Vira tudo. Creepy music e caranças. What?
pá, bora atrás dela. Calma, espera por mim. Ia para cima. Isso. A árvore, ok. Caia. Como é que eu vou fazer isso? Este, onde é isso lá? Deve estar acabado, diz que é 4 horas 2h59. What? Um achievement? Ainda dá para voltar lá? Não, já não dá. Ai, ah, está ali a... E já não dá para voltar? Ei, que chunga. Já dava para, tipo, salvar ali a tartaruga. Ei, que chunga. Já, mas não dá para descer. Fogo. E agora vou ficar a pensar nisto. Vou ter de jogar isto outra vez. Só para ir buscar a tartaruga. Puna! Dimabu, Malia! Ah, espera aí, que ela já está. Já está a ficar mais engraçadinha. Ah, tá! Dimabu, Malia! Sim, como é que eu tiro isto para baixo? Ah, está aqui. Olha que conveniente, aqui uma serra. E yeah, podia fazer e ao checkpoint, não é? O checkpoint é lá atrás, não é? Se calhar dava. Será que dá? Deixa eu ver. Aqui está o checkpoint. E não dá. É aqui mesmo. Foi. Que chumbo. Otai! Não dá porque o checkpoint já gravou aqui. Tipo, o último checkpoint era aqui. Caia! Puna! Olha, cortá-lo ao meio. Não dá. Siga. Otai! Tá bem. Caia! Sabe dar ordens. Puna! Otai! Ui! Pronto, siga. Não, eu no início ainda andava assim mais atento, tipo, a interagir com o cenário, mas depois vi que não tinha assim grandes... Tipo, achei que era mais linear, então comecei a desistir. Mas agora fiquei com essa da tartaruga. Foi... Que cena. E eu vi o caminho, mas pensei, ah, é igual, vou por aqui. Foi... Caraças. Acho que nem vou dormir hoje. Que eu não gosto de deixar essas cenas para trás. Ui, olha aqui, quer ver? Dá! Ai, não dá. Ia!
E é tudo. Kaya? Todos congelados e o caraças. Ah, dúvidas. Isso é certinho. Kaya? Otai! Atá! Eu sei que é para ali. Kaya? Que é? Puna! Ana, madui a ti. Olha o gajo, manda achar. Ya, e tal e coisa. Mas ela engraçou mais que o pequeno. Ai, deixa eu ver. Fi! Ruixio! Ai não, já está. Agora. Não, esquece. Ao bocado era o pequeno, agora é mais este. Ui, olha aqui, estás a ver? Não dá. Agora vou estar atento a tudo. Vou estar aqui mais 5 horas do jogo à procura. Aí, empurra. Pronto, é bonecos de neve. Pensei que era tipo pessoas congeladas. Ato! Onde é que tu vais, Maria? Ota! Ah, vou atirar. Como é que é? What? Anda maluco. Opa. Será que ele vai também? Não. Ah, yeah, vai. E agora eu? Eu vou a pé, não é? Ah, não. Tá, siga. Ela parece aquela. Tipo a princesa Fiona do Shrek. Isto tem óculos e tudo. Acho que vai aparecer aqui bicharada também, que eu lembro de ver qualquer coisa no trailer. Ya, yeah, acho que está aí. Jesus. É touro! What? What? Mas é invisível? Como assim? O gajo está a cheatar. Otai! Olá! Oi! Oi! Quase! Ah! Pois é! Pois é! Está quase, o gajo tem lábia. Exato. Não chegava a ser gigante, ainda para mais é invisível. E agora? Para cima. Yeah. Espera aí. Para passar para aqui. E ela não vem? Ah, também vem. What? Oh! Ei, ó maninho, tu viste isto? Porra! Não te metas com ela, caralho! Ei, o que é? É a mulher da minha vida! Olha para aquilo, olha para aquele musgo! Ei, ei! Ota! What? Ai, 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 esquece! Rápido! Já percebi, já percebi, já percebi, já percebi! Bom, já fui! Caraças. Pronto, já fostes. Ficou todo raladinho. Caraças, estava a olhar para o chat. Já percebi. 1, 2, 3, macaquinhos. Chines. Três até não. Até nem está a mão. Pensei que ia ser mais. What? What? É para correr? É para correr? Segue, siga. Ela é que sabe.
Tem uma gema maluca? Que? Atta! What the fuck? Ia! Aí, tá brutal o cenário e tudo. Ui, outra vez, não é? Já, já percebi. Siga. Yo. Ela vai à maluca, ela. Consigo. Não, isto os gajos ficaram sem ideias para fazer o bicho. Então disseram, não. Siga, vai invisível. Otai! Otário, não. Não, não entres. Ah, ia dar mais aquela conquista dela. Já não deu. Falta este. Não, já não dá para falar. Vai lá. What? Olha. Chamado. Querido, vou aí a casa. Falhei. Aqui está, olha. Vês? Era um T0. É um T2 duplex agora. Ai, ah, fiquei preso. Já percebi. Estava a saber como é que ele me tinha apanhado. Eu vi aquele filme, como é que era? Querida, encolhi os miúdos. Alguém se lembra desse filme? Acho que era, foi um ou dois filmes que fizeram. Que o gajo encolhia as crianças. Olha, olha, olha. Ah, maroto. E agora vinha o irmão gozar, não era? Ele está apaixonado, ele está apaixonado, ele está apaixonado, calma, caralho. Olha que lindo, na ponte. Não, se não tivesse aqui o mais pequeno, de certeza que ele já tinha dado uma trancada. Tia Lila, ta hon, ta. Na, tia ma. Ila na ya, ila. Na, ta ma. Olha, gajo, pois. Já está armado em machão e tal. Já não respeita ao irmão. Isto é assim, gajo quando tem irmãos e tá. É um ninho? Um ninho daqui. Ai, ninho do amor. Ninho do amor, isso não é uma música do Clemente. Espero peço nome de música pimba. Os gajos ali congelados.
uma pessoa for congelada a comer um gelado, passa a ser uma pessoa congelada congelado? É uma pergunta que fica no ar. Aranhas? What? Olha, olha, olha. What? Olha a gaja. Por isso é que a Ana não gosta de aranhas. Alguém que vai chamar a Ana? Faça um clipe disto. Pode oferecer. Ana não está aí. Ana, sabes? Acho que a Ana vinha ver uma stream destas. Dá a primeira oportunidade, vazou. Ui, peraí. Dá para fazer qualquer coisa aqui. Ai, para abanar. Para abanar. Para abanar. Abana. Abana, abana. Isso. What? Espeça aquela cena do Senhor dos Anéis, do Frodo. Caraca, o que é que dá para fazer agora? Ela vai se levantar, não é? Como é que eu saio daqui agora? O que é que eu faço? O que é que eu faço agora? What? Virou-se. Virou-se. Ui, caraca. Não. E agora, o que é que eu faço? Ah, tenho de subir para cima dela? Ah, já percebi. Caraca. Ela vai sair. Como é que... Toma, Cris. Peça lagosta. Opa, mais uma. Caraças. Sai, caraca. Sai. Toma. Puxa. Pronto. Tá bom. Já chega. Ai não, mais uma. Mais uma, mais uma. Ai, tadinho, ai agora. Agora é guincho. Ui, ainda anda? What? Caraca. Oh, já chega, coitada da bicha. Ui, está quieto, anda cá. Então, oi. Era certo? Ah, tá. Ei, what? Não. What? Filha da... What? Aí, não me acho que vai morrer. Aí, eu não acredito. Calma. É. Ugh.
só desgraças. Calma, calma, que o Walter já descobriu a história toda. Conta aí, Walter. Olha, parece que a gente chegou ao destino. Era aqui, não era? Que a gente tinha de vir buscar a planta e não sei o quê. Mas agora o irmão está todo... Queres ver que o gajo vai morrer mesmo agora no fim? E calma que o Walter deve estar a escrever no testamento. O Walter vai dar a teoria deste e vai fazer a sequela também. Calma, aguenta aí. Aguenta-te. Bora, bora. Dá musiquinha. Musiquinha a contar, a cantar. Musiquinha é para entrar. Oh, então lanças assim o teaser e... Volto para casa? Não, então, mas... Agora o irmão também está todo marreco. Corre, caralho. Olha o gajo a andar. Será que dá para ir por aqui? Não. É. Vou ser bem em frente. Foda-se, agora aquela da tartaruga é que ainda está aqui atravessada. Porra, o gajo vai subir mesmo lá em cima de tudo. Porra, o mar tão grande. Aí é aqui em cima, já. Pensa que era tipo uma folha, ou assim. Já, aquele... O que está lá, o pai, é o pai. Acho que, tipo, a mãe já morreu. Morreu, tipo, no barco, assim. E o pai está doente. Eles foram à procura desta cena, para curar o pai. Ei, não me diga, tipo, aí agora que eu tô, não me diz que ele vai ter tipo de escolher se salva o irmão, se salva o pai. Será que é isso? Isso era bom, é mau. Tipo, leva mais água, pá. Leva água para todos. What? Não, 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 não. Ih, que grande buraco o gajo está ali. Então o gajo leva água, leva... Tipo, enche, né? Dá aqui ao irmão. E depois vai buscar mais. What? Aí, eu não acredito. What the fuck? Naya! Naya! Não pode, foda. Naya!
em tempo espírito. Oh my god, the feelings. Eita, que grande buraco. Porra, com as mãos. Eia, que cena. Olha, agora só controla. Que ele agora não tem tipo o irmão para ajudar. Vai tipo. Como é que ele vai fazer? Tipo para voltar. Vai tipo o espírito do irmão para ajudá-lo ou assim, não? Deve ser. Começa a chorar agora. Quem é que teve os suspeitos do costume? E agora voltar o ar e mal uma foi, isto é mesmo para massacrar um gajo. É possível que chorem um pouco. Pô, esta musiquinha não, pô. A banda sonora também está brutal.
Porra, brutal. Olha, mais um print. É assim, Nelson. Isto... C'est la vie. Olha, chegamos. Acho que isto, a morte acontece. A gente pode enganar a nossa cabeça e fingir que não existe. É mais por aí. Hã? Parecia um filósofo a falar agora. Yeah, agora só usamos um analógico. Yeah. Oi, olha, mais um loot. Pá, eu agradeço que mandem os loots, mas eu não consigo ver. Tenho que tratar disso. Mas obrigado, né? Esqueço-me que é só um agora. Só um analógico. Analogicamente. Pô, a sensei, estás em altas hoje. E há aquele que tem medo da água. Acho que não. Aprendeu a nadar, acho que não. Só se... Tipo... Qualquer coisa mística aqui. E ele consegue passar, sei lá. Não sei. What? Já está a alucinar o gajo. Bora, vá. Tem de ser. Como é que o gajo vai? Não vai? Não vai mais? Como é que eu faço? Ui, pera. Como é que é? Ui, pera aí. Yeah. Tipo, o gajo tipo, carrega-se no trigger do irmão e ele, tipo... Aí é brutal. Ganha, tipo, força. Tipo até treme isto. Porra. Muito bem pensado. Yeah. Brutal. É tipo, o irmão está tipo a ajudá-lo. Tipo, a gente usa aqui o botão do irmão. Para ele ganhar tipo força. E yeah, aqui igual a mesma coisa. Sozinho não consegue. Mas se for com o irmão, já ganha força. Yeah, wait.
Salta. Isso. Brutal. Isto está mesmo a acabar. Já. Ati! Ati! Daba! Abi! É bueno, diz ele. Olha, olha, olha. A mulher também. What? Não, já chega. Oh, que caraca. Então isto agora morre toda a gente. Ah, fogo. Agora. Até me assustei agora. Já estava cansado. Ai, mexer. Para aqui não. Agora já não dá. A cena do irmão. Era só um bocado. Dá para interagir com as cenas. Brutal. Já, vai acabar aqui. Aí a cena. O pai deve ser tipo também, tipo, o filho morreu para ir salvá-lo, deve ser uma cena mesmo. A música é épica. Olha, mais um print. O jogo é mesmo lindo. Compa, Nelson, compa. Não está caro. Tipo, estava tipo a 3€ ou qualquer coisa assim quando eu comprei. Está bem bacana. Eu estava para pedir-lhe emprestado à internet. Mas pensei, não. Não está caro, mais vale comprar também. Há coisas que não vale a pena. E valeu mesmo a pena. Está mesmo brutal. Sou Walter, está à espera de quê?
tab inteiros. Vê na Instant Game. Na Instant Gaming. Acho que está mais barato lá. Ah, mas tipo. Estás a falar para. Ah, é para PS4. É. Mas o teu PC se calhar corre isto, não? Tipo, não puxou muito. Será que vai dar alguma cena agora no fim? De emprestar, então não é assim sair. Eu só há pouco tempo é que, vou ser sincero, eu, há uns anos eu, quando era tipo jogos assim pequenos, single player, eu pedi emprestado à net. Não havia cá orçamento. Se fosse multiplayer ainda investia. Agora há assim jogos. Só. Depois é que eu comecei a comprá-los na Steam para juntar à coleção. Hein? Acabou. Parece que não há mais nada agora. É só créditos. Aguinha lá no fundo. O Corcundante tem medo. Não, o sensei tem de ser sincero. O que é? Mas agora não, a maior parte dos jogos. Aliás, nem tenho aqui nenhum jogo desses. É tudo legítimo. Dá, acho que sim. Acho que sim. Podes pôr à vontade. Yeah, acabou. Loading. Yeah, menu. Acabou, sou Valde. Sou Valde, sou Nelson. Tem de ser. Quem do Humble Bundle? Não, acho as coisas. Não tenho categoria para isso. Bem, pessoal. Obrigadinho aí pela companhia. Quem teve aí desse lado, pelos follows, pelos loots, que eu não vi, mas certeza que foram loots espetaculares. E vemos aí na próxima. Ou até já para alguns. Pá, vou jantar qualquer coisa. Grande abraço. Wish I could relive every single word. We've taken different paths and traveled different roads. I know we'll always end up on the same one when we're old. And when we're in the
If I was dying on my knees, you would be the one to rescue me. And if you were drowned at sea, I'd give you my lungs so you could breathe. I've got you, brother. I've got you, brother. And if we hit on trouble, say goodbye on a dying day, because I've got you, brother. I've got you, brother. I've got you, brother. I've got you, brother. If I